Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki Galera, bem-vindos de volta à nossa campanha uh, De Cruzeiro das Quintas Vamos continuar aqui Com o Duque Ernest da Áustria Aqui já, né, capturou isso aqui Tudo pra gente, nós temos dois ducados na mão ó. Cadê? Cadê os títulos? Educado de Steyrmark Mark, educado da Alcia tá? Isso significa que todo mundo que tá diretamente abaixo de Duque, os, os condes no geral, estão pagando uh, grana pra gente, estão pagando leves e coisas desse tipo. Uh, eu cometi alguns erros no último episódio. No último episódio, por exemplo, na hora de liberar o, o filho desse cara, eu deveria ter colocado. Deixa eu ver uma coisa. Isso aqui é um lugar no conselho. Já diminuiu em 40 pontos, mais 10. Ele quase, ele quase ele quase gosta de mim, esse cara. Esse cara quase gosta de mim. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Eu... Cara, esse cara quase gosta de mim. Esse cara quase gosta de mim. Eu acho que compensa fazer ele gostar da gente, galera. Olha só, vamos dar uma olhada aqui. Na parte militar, no nosso conselho... Você é o meu vassalo? Você é, né? Uau, você é um vassalo que tá quase não gostando de mim. Ah, que pena. Porque eu poderia trocar esse cara... Se eu coloco esse cara aqui, esse cara já vai ficar perto de gostar. É, não vamos fazer diferente. É o seguinte, olha só, galera. Agora você consegue fazer, tipo... Uh, caramba, como que é o nome? Fugiu completamente o nome. Mas eu consigo fazer isso aqui? É um sur... Que é um esquema, isso? Esse era o nome que eu estava procurando. Um esquema para tentar fazer esse cara melhorar minha relação com esse cara. Então, nós vamos fazer isso aqui. Eu acho que vale a pena. Vamos começar esse esquema aqui. Nós temos uma boa, boa chance disso acontecer. tá Então, deixe isso aí ir acontecendo. Vamos despausar, Vou deixar as coisas acontecendo aqui também. O esquema está acontecendo aqui embaixo. tá vendo, galera? 86% de chance de certo e o progresso está zero de 10 meses. É aproximadamente 10 meses. Né? Então, o tempo tem que passar. Pra que a gente consiga uh, finalizar esse esquema com o nosso. Com esse cara aqui. E assim nós vamos melhorar nossa relação e coisas desse tipo. Então, deixa essas coisas acontecerem aí. Eu também tô esperando eu ter uma certa grana aqui pra gente sair em uma peregrinagem. Como eu já contei pra vocês, vale muito a pena sair em peregrinagem. Aqui tá dizendo que eu posso pedir dinheiro do Papa. O Papa. do, do Não do Papa, mas do meu bispo aqui, galera. Olha só. meu bispo do. Não, é o Papa mesmo. É, de fato, é o Papa. Posso pedir grana do meu Papa, ele me daria 106 de dinheiro, né? Uh, ele aceita em mais 38 aqui. O problema é que ele não gosta tanto de mim e ter opinião negativa com o Papa não é legal. E fora que eu gastaria 250 de piedade, tá vendo? Então, isso aqui nem sempre é uma boa opção para se fazer. Um, eu posso prender você, não sei exatamente porquê. Você é a condesa desse cara, eu tenho 33 de chance, não vale a pena. 33% de chance é basicamente chance nenhuma, e eu posso declarar guerras ainda no Reino da Unida Isso aqui da, da Unida Da Hungria Definitivamente não vale a pena também né? Seria uma loucura declarar essa guerra aqui uh, Ou no Príncipe No Arquebispo aqui desse lugar Mas vocês já viram também que não vale a pena Porque custa muita coisa né 100 pontos de piedade E 90 pontos De prestígio Eu não tenho prestígio necessário ainda Vai ser complicado, eu vou precisar farmar algum prestígio aqui Mas primeiro eu vou sair na peregrina... Eu pod... I don't know Eu poderia fazer um Fizz também para farmar prestígio Prestígio negativo não costuma ser uma boa coisa, mas... Ok, eu vou sair na peregrinagem primeiro Peregrinagem Iris Vou preparar isso, Vamos sair na peregrinagem Vamos até Jerusalém, beleza Quanto mais longe melhor, os eventos no geral Esse cara aqui tá em guerra com esse cara aqui Aparentemente ele tá tendo revoltas E além disso, galera, eu quero tirar meu Papa dali Deixa eu vou pensar numa coisa. Uh, eu vou tirar ele dali. Ele tá justificando guerra aqui, se não me engano. Eu vou começar a justificar a guerra aqui, tá, galera? Na Caríntia. Então, let's go, baby. Carinthia, Iris. Tá. Just, justifique guerra aí pra mim. Cria um claim para pra mim. Então, vamos sair. sair partiu. Partiu Jerusalém. Cult war. Você tá em guerra com quem? Conde de 500, Conde de 800, só vamos, é nóis. Uh, galera, na verdade, isso aqui é um Cult War, certo? Não necessariamente eu, eu precisaria lutar essa guerra aqui. Só que vale a pena lutar, tá? Principalmente se você for conseguir gan ganhar batalhas. Eu vou fazer isso, sabe por quê, galera? Uh, ganhar batalha significa ganhar prestígio. E prestígio nesse jogo, já contei pra vocês, extremamente valioso, né? Uh, deixa eu ver se eu tenho outro cara aqui. Leva a Sally Knight É, vem pra cá, tá doido Controla aqui, meu querido Vai que você morre <laughs> Vamos lá 1500 exércitos lutando contra esses caras aqui O problema é que nesse meio aqui também Tem a guerra do meu... Do meu... Do meu imperador aqui, tá? Então, eu não quero me envolver na guerra do meu imperador Eu quero envolver só nessa guerra aqui Que aparentemente é só esse soldado aqui, ó Count of Wittenberg Então, você vem pra cá tá? Quero lutar só aquilo ali Uh, eu posso perder estresse, eu acho que nem estresse eu tenho. Galera, estresse nesse jogo tá muito pesado as penalidades, vocês não têm noção. eu posso ganhar sem impiedade, sem impiedade, tá? Fala, senhor Eduardo, tudo bem, meu querido? Seja é bem-vindo, cara. Obrigado por ter aparecido aí, tamo junto. Fala, senhor Lacerda, tudo bem, meu querido? Preciso de um intensivão de secar porque eu consigo ver uns jogos. Ok? Porque eu consigo viver uns 10 anos no jogo tranquilo que eu provavelmente. Ah, o cara já vai. Whatever. Gastar 50 de dinheiro e eu vou ganhar isso aqui que me dá 2 de powers e 5% de leve size. Na verdade, galera, aquilo ali é maravilhoso. Ou oh, Divine Protection. Uau, wow, Divine Protection é muito forte. O Prowers sempre é muito bom, mas Divine Protection é muito forte, galera. Divine Protection, it is. All I need Is the god power É isso Vou lutar essas guerras aqui Fazer siege não vale a pena Você realmente tem que lutar nas guerras, tá galera? para ganhar prestígio Deixa eu aumentar a velocidade aqui Não tem porquê Tá tão lento assim também O cara tá indo lá pra cima A gente vai correr atrás dele Que é isso Vou ganhar piedade E eu ganhei o truente de peregrinagem Que me dá 10% a mais de piedade ah, que, Todo mundo que tem minha fé Me dá mais 5 de opinião, tá? É muito forte isso aqui um, e é isso, né? E é isso, beleza. Então terminou minha peregrinagem até Jerusalém. Tô voltando para casa com essa trent com um monte de piedade. Provavelmente o Papa gosta mais de mim agora. Olha só, 34, tá vendo? Então, simplesmente vale muito a p... Provavelmente o meu bispo gosta mais de mim, olha só. 57, então provavelmente minha grana vai subir. Simplesmente vale a pena, galera. Faça peregrinagem sempre. Ah, e fora que eu subi meu nível de devoção. Agora eu sou faithful, tá? Isso é bom. Subir nível de devoção vai te permitir ah, fazer guerras santas mais fortes, tá? Mais, mais pesadas. Esse cara aqui tá em guerra comigo? Você tá em guerra comigo, ok. Eu gostaria que esse cara fosse mais rápido, mas ele é muito lento. A peregrinagem terminou, ok. Vamos voltar pra casa. Que isso? Uh, okay. Ah, o cara vai gostar mais de mim agora? 30% de opinião de cara? Uau, boa. O cara se juntou com um cara lá que gosta de mim. Os dois falaram bem de mim e é nóis. Caramba, é, enfrentar eles em zonas. É, em montanhas não é o ideal, mas o ok. A gente vai lutar em montanha. Uh, a quantidade de exército que eu tenho é muito superior, né? Mas isso aqui é simplesmente pra farmar prestígio. Cult War, mais uma? Pera aí. Duque de Lorraine, Duque de Manson e Duque de La Alguma coisa assim. Eu vou aceitar, simplesmente para não perder prestígio. Mas por enquanto é isso. Esse cara aqui tá em guerra comigo? Ele tá em guerra comigo. Olha só a quantidade de prestígio que eu tô farmando aqui, galera. É que vocês reparem isso, tá? Peguei ele. Ah, em floresta, que não é o ideal, mas tá ok. A quantidade de exército que eu tenho é muito maior. Então tá de boa. Vamos derrubar esses caras aqui. Tchau. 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 Olha só. A gente tá formando prestígio aqui, lutando a guerra dos nossos aliados, tá? Fora que a gente tá fazendo uma, uma, uma amizade com eles aqui também. Eu vou fazer siege nesse lugar aqui, galera, pelo seguinte. Se eu capturar alguém, eu posso ganhar dinheiro com isso, tá? Então, por isso nós vamos fazer essa siege aqui. Minha siege é rápida, porque eu tenho o, os negócios necessários para fazer siege. Uh, e eu posso me livrar dessa guerra aqui com o meu aliado mais rapidamente também. E eu tenho que ficar de olho aqui também pra ver se ninguém tá entrando, né? Nen nenhum desses caras aqui estão entrando no território que não deveria entrar, que é o meu. E, fora que fazendo isso aqui também vai diminuir a quantidade de atenção que nós estamos levando nessa região. O cara tá brigando para lá e pra cá. Acho que ele vai ganhar as. Todas as guerras dele aqui, nós mesmo que já destruímos tudo aqui. Olha só. Viu só? Viu só? 25 de dinheiro só. Uau, não. 25 de dinheiro é pouco. Só 25 de dinheiro? Fala sério. Ah, ok. 25 de dinheiro e é desse. Uh, deixa eu vir no meio dessa guerra aqui agora. ah o cara tem 1.500 exércitos. 1.500 exércitos é pesado. E 500 exércitos é pesado. Deixa eu fazer uma siegezinha ali. Ver se eu capturo mais alguém. Good deal, ok. O exército dele, a qualidade dele é inferior, né? Os caras que tá aqui comigo. Não se a gente consegue engajar com ele aqui. Nesse território aqui eu prefiro não enga engajar. Porque esse território aqui é um território inimigo. E você tem uma penalidade de engajar em território inimigo. Eu lutar contra esses exércitos aqui. Perfeito. Stack Wipe. Prestígiozinho. Sossegado. Agora aqui já vira território onde eu defendo, tá, galera? Então aqui é um bom lugar para eu defender. cara destruiu todo o meu prestígio. Hum, seria interessante você vir comigo. Você pode vir comigo, por favor? Mangai. Aqui, ó. Vou pegar esses caras aqui primeiro. Deixa eu atacar esses caras aqui. Beleza. Mais dois exércitos destruídos com sucesso. Beleza. Prestígiozinho ali tranquilo por causa do stack wipe. Let's go, baby. Colocar uma pressão nesse cara aqui. Discussão com esse cara. O que, que eu descobri? Essa mulher tá fazendo zoeira, ok. Uh, eu tenho que avisar o. Eu tenho que avisar quem? Azul, Quem que é esse Aso? Ah, é o conde que gosta de mim. Você gosta de mim, não gosta, gosta. Uh, posso chegar perto? Eu posso falar que eles estão fazendo alguma coisa, questionar eles, mas 44% de chance só. Pra ganhar 20 de dread. Tem que é esse cara É meu knight Ok, eu meio que vou avisar o cara para ganhar 20 de opinião, esse cara ele contribui bem Vou avisar ele Aqui eu vou perder com certeza Aqui as chances são iguais Tá vendo? Só que esse cara aqui tá perto Então a minha esperança é que ele me ajude Engajei aqui, será que ele vai vir me ajudar? O filho da mãe não vai vir me ajudar. Então, aqui eu vou arrebentar todos os meus exércitos tentando ganhar uma guerra do cara. OK. para que esse cara aqui não venha fazer coisa aqui. Nós arrebentamos os soldados dos caras, hein? Uau. A diferença de qualidade de exército é muito grande, galera. Não! Sai daqui. OK? O cara correu. Deixa eu pegar meu exército e invadir você aqui. Eu vou fazer siege aqui agora, eu acho. Uh, 90 do Cato? Pera aí. Deixa eu ver, eu preciso vender alguém aqui. Algum prisioneiro. Você vale 81? Opa, é nós 50? É nós 30? É nós 50! <laughs> Pelo amor de Deus, faz isso aí, tá doido? Não consigo despausar, galera, enquanto eu não clicar no evento. Uh, eu vou clicar em set done, porque eu já vou sair do negativo, tá? Uh, ficar negativo nunca é uma boa coisa dentro desse jogo. Nunca é, galera. Nu nunca fique negativo. As penalidades são terríveis. Termi o meu rei terminou a guerra dele ali. Vou fazer uma sigzinha pra ver se eu capturo mais alguém. E assim vai. Pô, os caras não aparecem pra jogar. O que, que tá rolando? As ideias aqui. O okay. quê? Diminuir um a velocidade. Europa. Vou ver se arrumo um grupo de multiplayer pra jogar. Seria da hora. Uh, vai chegar lá e dizer: Ô amigo, você é a cor no. What? Ah, <laughs> entendi. É, tipo isso. Vou lá aceder do Duro. Essa guerra aqui, esse cara tá perdendo feio, né? E tudo bem, eu não tenho nada a ver com ele. E aqui? Aqui também eu não tenho nada a ver. Guerra entre reinos. A única guerra que eu tenho participação direta é essa aqui. Vamos fazer essa siegezinha aqui pra ver se eu capturo alguém. E pra mim tá maravilhoso. Inclusive, eu só pilhei ali, né? Nem consegui fazer siege. Uh, os caras foram presos com sucesso, aparentemente. Então, ok, guerra acabou, eu posso dar desbento. Posso dar desbento. todo mundo volta pra casa. E é isso. E além disso, eu liberei meu primeiro trade, tá? Meu primeiro perk. Ah. Uh, esses pontos aqui são extraordinários, galera, tá? Uh, mas nem todos são bons logo de cara. É, é importante dizer isso. Isso aqui, meio que você vai governar pelo medo. Pelo Hello, there, senhor Victor, obrigado pelo seu sub com Prime, meu querido. Ansioso para jogar. the uh, Kings 3, cara, tá bom, viu? Tá, não tá bom, tá lindo. Muito obrigado de verdade, cara. Ajuda pra caramba. Uh, seu cara, muito obrigado pelo seu subzão com Twitch Prime, tudo bem? Tamo junto demais, galera. Uh, galera, o que eu vou pegar aqui vai ser essa parte diplomática, porque eu estou muito interessado nesse Ducal Conquest aqui. Causos belos para você conquistar um Ducado inteiro, sendo que você é um duque, é maravilhoso, tá? Então, por isso que eu vou fazer isso aqui. Uh, além disso. É isso. E isso aqui também é muito forte. Você poder propor aliança sem um casamento também é muito forte, né? E faz sentido uh, os habsburgos aqui. Então, simplesmente eu vou com isso aqui por conta disso. Essa é a primeira coisa no que não vai fazer diferença nenhuma, porque eu não pretendo mandar dinheiro eh, para ganhar opinião. Por enquanto, pelo menos, tá, galera? Uh, eu poderia pegar mais 114 de dinheiro com você. Meio que não quero. Custar 20 de opinião é meio mé. Me. É meio mé. Me. Vou deixar isso aí caso for extremamente necessário. Posso declarar algumas guerras em você, talvez. Se eu declarar, eu posso declarar a guerra em você. Interessante. Vai ter esse custo aqui. Eu tenho esses pontos agora. Vai custar um pouquinho de piedade, mas isso tá ok. Hum. Ok. Eu não vou fazer isso. Declarar guerra em você. Você é um cara que tem aqui 803 de, de coisa. Acho que vale a pena. Deixa eu posicionar meu exército. Vamos trazer ele para cá. Tá? Uh, você tem 803. Quanto de dinheiro? 144. Ele não consegue contratar companhia mercenária. Eu acho, tá? Eu acho. Eu também não tenho tanto exército assim. Vou fazer um Man at Arms aqui. E agora eu vou fazer. Acho que eu vou fazer Heavy Infantry. Aliás. Aliás, acho que não. Vamos ver quais construções estão disponíveis aqui pra gente, galera. Isso é importante. Importante a gente saber aqui. Deixa eu ver. Uh, eu posso. Isso aqui me dá alguma coisa? Man at arms menos 20% de, de coisa. Não, nada disso. Uh, vamos ver o que, que eu tenho aqui que pode evoluir meus soldados. Eu tenho Heavy Infantry. Damage. Pronto. É isso que eu queria. Então eu vou fazer Heavy Infantry mesmo. Vamos criar um Heavy Infantry aqui. Man at Arms. Armor Footman. Vamos criar um. Fiquei com quase nada de dinheiro, mas eles o ariris. Deixa esses caras sendo preenchidos e daí nós vamos declarar essa guerra aqui por enquanto, tá, galera? Um, eu tô com 2 de 4 de, de títulos, é ruim. Muito pouco título, preciso de mais títulos. Preciso controlar coisas diretamente. Meus vassalos gostam de mim? Gostam, porque eu sou, eles viram que eu sou um cara legal, né? Eu sou um cara foda aqui. Uh, inclusive, deixa eu ver aqui no meu conselho. Esse cara aqui ele tá com mais 32 somente. É oh, o crap. Ok, ok, ok. Repõe aí, repõe aí, faço isso aqui. Com os vassalos. Melhor intriga. Por enquanto é isso. Tem como jogar com outras religiões exclusivamente com os cristões? Ah, tem como você jogar com outras religiões sim, meu querido. Tem como, inclusive, você fundar religiões aqui. Esse mesmo meu é primeiro. Meu Prime vai para você, senhor, o canal do Aka. Tamo junto demais, meu querido Eduardo. Valeu demais, cara. Ajuda infinito. Não vou mentir, não. Ajuda infinito, cara. Tamo junto, se você puder fazer isso aí. Ajuda infinito. Vou esperar mais um mês aqui. Pra repor mais um pouco de, de tropas. E daí nós vamos declarar guerra nesse cara. Porque 1400 a 800, eu acho que vale a pena. Hello, hello, Redon Red Brings, é isso? Seja bem-vindo, meu querido. Tamo junto. Dá conta até, vai. Boa tarde, Fabrício. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo, cara. Uh, galera, é hora de declarar guerra, essa guerra aqui, né? É hora de declarar essa guerra aqui. Eu, eu tenho coisa só aqui mesmo e eu prefiro esse condado. Eu acho que ele é um pouco melhor. Ele tem vários espaços aqui, tá vendo, galera? Ele tem um, dois, três, quatro, cinco. Ele é um condado gigantesco. Tem muitas cidades aqui dentro. Então, quanto mais cidades, melhor, certo? É isso. Uh, mas por enquanto eu vou encerrar esse episódio. Se você está me assistindo no Twitter, no YouTube, muito obrigado por ter me assistido. Espero vê-lo no próximo episódio. Aquele abraço, até mais, tchau. tchau.